Toma chapa, Maria. Oi, uma chapa. Vou passar uma galinha aqui. A chapa. Chapa. Tá chapa, né? Tá chapa, tá bem chapado. Deixa a chapa esquentar. Espera a chapa esquentar pra ficar bom. Vou fazer pão na chapa, chapado. Deu lá. Ai, tá quente. Eu não gosto muito, tô errado.